Olá, estamos começando agora o Direto da Redação desta quinta-feira, 5 de março de 2020, aqui pela programação da TV Prefeito. Fique bem informado com o nosso giro nas principais notícias do dia, começando pelas notícias dos municípios. A Prefeitura de Duque de Caxias está realizando uma campanha de arrecadação para ajudar as famílias que tiveram suas vidas prejudicadas pelo temporal que atingiu a cidade neste fim de semana. Os interessados em ajudar podem doar produtos de limpeza e higiene pessoal, alimentos não perecíveis, água e mantimentos em geral. Confira todos os pontos de doação em nosso site tvprefeito.com. Falando ainda sobre as chuvas, o município de Guapimirim recebeu a visita de equipe da Secretaria Estadual de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos no auditório da Prefeitura para discutir ações que serão tomadas depois dos estragos da chuva. Tanto a Defesa Civil quanto a Secretaria estão trabalhando para resolver os problemas apresentados pela população dos bairros de Várzea Alegre, Vila Olímpia e Vale das Pedrinhas. E falando de mais um município atingido pelas chuvas, Nova Iguaçu decretou nesta quinta-feira a situação de emergência. Equipes de diferentes secretarias e voluntários vêm atuando no auxílio à população e na limpeza das ruas, rios e canais que cortam as localidades atingidas. Mas ainda tem 11 pessoas que estão desabrigadas e 14 desalojadas. A cidade de São João de Meriti será o quinto município da Baixada Fluminense a contar com o programa Segurança Presente. A prefeitura da cidade anunciou que nesta quinta-feira o governo do estado fará a inauguração da base do programa no município e contará com a presença do governador Wilson Witzel e do prefeito da cidade, doutor João Ferreira Neto. O Ministério da Saúde informou uma situação atípica nesta quinta-feira. Uma adolescente de 13 anos de São Paulo teve o exame de coronavírus positivo. Mas o caso não foi considerado como confirmado, pois não preenchia a definição para o Covid-19, que inclui febre associado a mais um sintoma respiratório. Então, inicialmente, o Ministério da Saúde decidiu que esse caso não seria somado aos casos confirmados. Mas agora, na parte da tarde, o Ministério da Saúde informou que voltou atrás e decidiu classificar o caso. Este é o quarto caso de coronavírus confirmado no Brasil. A Polícia Civil do Rio de Janeiro realizou nesta quinta uma operação contra roubo e receptação nas 13 cidades da Baixada Fluminense. Até o momento, 70 pessoas foram presas e levadas para a cidade da polícia na zona norte do Rio. A operação é batizada de Espoliador 2. E para terminar, o IBGE abriu o tão esperado concurso para mais de 200 mil vagas temporárias para a realização do Censo Demográfico 2020, com salários de até R$ 2.100. Os editais foram publicados nesta quinta no Diário Oficial da União. Bom, o Direto da Redação desta quinta-feira termina aqui. Tchau, tchau.